Atletas já nos últimos metros, com a seleção da Alemanha na pista 6, com alguma vantagem sobre os seus mais diretos adversários. Na segunda posição vem a equipa húngara na pista 5. Na terceira posição para a Noruega, na pista 7. Primeiro lugar para Knoch-Anne Nisch-Débora, da Alemanha. Segunda posição para Reka Ajimás e Alexandra Horvat, da Hungria. Terceira posição para Louise Lerenmoen Bruli Agnes, da Noruega. E os medalhados de bronze são... Bronze medal, Louise Lerenmoen Bruneli Agnes, from Norway. Medalha de prata para... Silver medal, Reka Ajimaji, Alexander Horvat from Hungary. Medalha de ouro e campeãs europeias de K2 sub-23 femininos 1000 metros. Gold medalist and European champion on K2 under 23 women 1000 meters, Anna Noch and Deborah Nischa from Germany. Senhoras e senhores, por favor, levantem-se e vamos escutar o hino nacional da Alemanha. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Germany. Senhoras e senhores, por favor, demonstrem o vosso reconhecimento às novas campeãs europeias. Ladies and gentlemen, please show recognition for the 2012 European Champions.